Olá, pessoal! Sejam bem-vindos a mais uma aula aqui do nosso pré-vestibular social. Eu sou Fernanda Castro, professora de Química e faço parte da Comissão de Organização das Olimpíadas de Química do Rio de Janeiro. Hoje daremos início à nossa segunda aula dentro do conteúdo de Química e vamos elucidar tópicos extremamente importantes para o desenvolvimento de questões que abordem o cálculo estequiométrico. Como vocês bem sabem, é um conteúdo que cai regularmente, tanto no Enem quanto na UERJ. Então, vamos lá? Vamos aprender a como interpretar essas questões de modo a acertá-las e garantir a nossa aprovação? Então, venha comigo! Acredito que vocês já tenham reparado que o conteúdo de estequiometria geralmente vem acompanhado de enunciados longos, descritivos que fazem uma alusão a uma reação que pode então vir a ser equacionada, e vai ser através dessa equação, às vezes uma ou duas equações, que vão permitir que façamos a relação entre duas ou mais substâncias. Bom, é isso mesmo. Para que seja possível desenvolver uma questão acerca de estequiometria, é necessário perpassar algumas etapas anteriores, essas etapas que nós veremos na nossa aula de hoje. Então, primeiramente, nós vamos ver quais são as relações numéricas que podem então vir a ser cobradas, e em seguida vamos elucidar a importância de trabalharmos com equações que estejam devidamente balanceadas, para aí sim nós entrarmos no nosso cálculo estequiométrico. Então, vamos lá. Então, na nossa primeira etapa da aula de hoje, nós temos alguns objetivos. Primeiro, nós vamos conhecer a unidade padrão, a unidade de massa atômica que foi definida para que sejam estabelecidas as massas atômicas dos nossos eventuais elementos. Nós sempre vamos trabalhar com a tabela periódica. E através do uso dessa ferramenta, nós conseguimos acessar a massa dos elementos que, ao se ligarem, compõem as nossas moléculas, as substâncias que vão ser o quê? Os agentes das perguntas das nossas questões. Então, antes de mais nada, precisamos conhecer o que seria essa unidade de massa atômica. Você já ouviu falar a respeito disso? Não? Então, vamos lá! Unidade de massa atômica pode ser representada pela letra U. Na verdade, foi um padrão que foi estabelecido em 1961 e ainda hoje é utilizado. Esse padrão escolhido, na verdade, é o átomo de carbono na sua forma mais comum e mais encontrada na natureza. Essa forma, na verdade, é o átomo de carbono que possui massa 12. Então, esse carbono, essa massa, ela vai ser seccionada em 12 partes. E uma dessas partes, ela vai ser utilizada como a nossa unidade padrão. Então, como vocês podem observar aqui, eu tenho um gráfico que assemelha muito a um gráfico de pizza, não é mesmo? E quando eu pego esse átomo de massa 12, eu vou seccioná-la e uma dessas partes vai representar minha unidade de massa atômica. Essa unidade de massa atômica possui para a gente em gramas um valor equivalente a 1,66 vezes 10 a menos 24, ou seja, é um valor extremamente pequeno. E vocês verão mais à frente que não faz sentido para nós trabalharmos com um valor tão pequeno, uma dimensão que não é encontrada, por exemplo, no nosso dia a dia, na nossa prática, tá bom? Mas eu não sei se foi só eu, não sei se é aqui que está chegando na hora do almoço, mas vocês observaram que essa unidade de massa atômica, ela tem muito em comum com uma fatia de pizza? Nossa, não é à toa que esse gráfico é chamado de gráfico de pizza. Então, é como se eu estivesse uniformizando o quê? Essa massa atômica. Por isso eu criei um padrão, tá bom? Mas vamos esquecer essa parte da comida e vamos seguir adiante. Então, se eu defino uma unidade de massa atômica, agora sim eu posso definir a massa dos nossos átomos. Essa massa, então, ela é determinada em U e ela é comparada à massa do carbono 12. Só que essa é uma medida experimental
Então, quando nós formos utilizar essa informação, nós vamos retirá-la através da nossa tabela periódica. Só que, quando nós olhamos a tabela periódica, nós não vemos essa massa em U, certo? Nós vemos em grama. Bom, um dia essa massa, ela foi, um dia essa tabela, ela utilizou essa unidade de medida. E aí peguei essa referência e trouxe para cá. Então, por exemplo, quando eu olho o átomo de hélio, eu vejo o seguinte, que a massa desse átomo, a massa desse elemento vai ficar o quê? 4,003, que aproximadamente daria um valor de 4U. O mesmo pode ser observado com os demais. Por exemplo, com flúor, que eu verifico uma massa de 18,9984U, e aproximadamente ficaria 19. E no caso do alumínio, eu verifico aqui uma massa de aproximadamente 27U. Sabendo que esses elementos, em sua grande maioria, eles não são encontrados, eles não são trabalhados de forma isolada, mas sim eles vão se ligar para compor as nossas moléculas, nós vamos ver também não só a massa atômica, mas a nossa massa molecular. Então, a massa molecular é quando eu pego a soma das massas do átomo que vão constituir essa molécula. Por exemplo, quando eu estou trabalhando com a molécula de água. Uma molécula de água, a gente sabe que a sua representação vai ser H2O. Ou seja, em uma molécula eu estou trabalhando com dois átomos de hidrogênio que possuem uma massa atômica de 1U e um átomo de oxigênio que possui a massa atômica de 16U. Então, quando eu vou calcular a massa total dessa molécula, eu vou pegar a massa dos átomos de hidrogênio e a massa do átomo de oxigênio e vou somar, como eu fiz aqui embaixo. Então, observem aqui, eu peguei os dois átomos de hidrogênio e multipliquei pela sua massa. Então, a contribuição de hidrogênio para essa molécula seria 2U. E peguei o átomo de oxigênio, quando não tem nada, representa uma unidade. Então, peguei um átomo de oxigênio e multipliquei pela sua massa, que é 16. Então, no total aqui, eu teria 18U. Então, uma molécula, a massa molecular de uma molécula de água é 18U. O mesmo peguei aqui, olha, para o C5H10. Eu tenho 5 átomos de carbono, cuja massa atômica é 12. E eu tenho 10 átomos de hidrogênio cuja massa atômica é 1. Quando eu faço essa devida multiplicação e eu somo, eu percebo o seguinte, que uma molécula ela vai ter então 70U. Então essa vai ser a massa dessa molécula, tá bom? Então é assim que a gente vai representar, utilizando como padrão essa unidade de massa atômica, tá bom? Ok, dito isso, nós vamos conseguir estabelecer algumas relações numéricas. Mas como assim, professora? Bom, para que eu possa estabelecer uma relação numérica, eu preciso ter não só uma unidade de massa atômica, mas uma unidade de quantidade de matéria. Então, quando nós estamos trabalhando dentro da química, eu vou ter uma unidade que vai reger, que vai quantificar a minha matéria. Vocês sabem muito bem que tudo que possui massa e ocupa um lugar no espaço é matéria. Ou seja, esse computador do qual eu estou gravando a aula, o mouse que eu estou utilizando, o meu celular, tudo isso é matéria. Então, como nós vamos quantificar? Bom, eu tenho que definir uma unidade de medida, uma unidade que vai ser o quê? Padronizada. Essa unidade para a química é o mol. Então, o mol, ele é a nossa unidade de quantidade de matéria. Mas o que seria ou como representar esse 1 mol? 1 mol, ele vai conter primeiramente 6,02 vezes 10 a 23 entidades elementares. Bom, primeira coisa que eu gostaria de chamar a atenção de vocês. Eu estou falando que em 1 mol eu vou ter 6,02 vezes 10 a 23. Olha só, é uma unidade muito grande,
10 a 23, são 23 zeros. Ou seja, essa unidade ela vai conter um grupo, uma quantidade bem significativa. Agora, segundo ponto, o que seriam essas entidades elementares? Bom, entidades elementares podem ser representadas por átomos, por moléculas, por fórmulas, por íons, por elétrons, ou seja, podem representar muita coisa. Mas o que ela vai representar vai depender da sua questão. Então, a sua questão pode perguntar para você qual é a quantidade de átomos presentes em um mol. E aí você sempre vai precisar visualizar a sua molécula. Vocês lembram do exemplo anterior que nós trabalhamos? Uma molécula de água possui dois átomos de hidrogênio e um átomo de oxigênio. Ou seja, no total, em cada molécula eu tenho três átomos. Se eu pego um mol de água e eu vou perguntar quantos átomos eu tenho o quê? Três átomos por molécula. Só que em um mol eu tenho 6,02 vezes 10 a 23, ou seja, eu vou multiplicar esse valor por 3, que é a quantidade de átomos que eu tenho em cada uma. Mas calma, calma. Aquece esse coração, que nós vamos interpretar melhor essa unidade de quantidade de matéria. Até porque eu estou falando de relação numérica, ou seja, eu posso relacioná-la a aspectos que são mais palpáveis, se assim posso dizer, do nosso dia a dia. Antes de relacioná-la, é importante ressaltar o seguinte, que 6,02 vezes 10 a 23 está associada à definição que nós damos à constante de Avogadro, ou ao número de Avogadro. Então, Avogadro, ele foi o cara que descobriu essa associação, ou seja, ele conseguiu calcular que em um mol estavam presentes essas entidades elementares, independente da substância que estava sendo trabalhada. Então, essa vai ser uma constante que nós vamos utilizar para os nossos cálculos, tá bom? Então, professora, você tinha falado que essa constante, ela pode ser associada a outros aspectos. Que aspectos são esses? Vamos lá. Um mol. Digamos que eu esteja falando aqui de um mol de ferro, aqui embaixo. Quando eu falo de um mol de ferro, esse um mol de ferro ele vai conter então 6,02 vezes 10 a 23 átomos. Só que a gente sabe que o ferro possui uma massa. Essa massa então, ela vai ser uma massa correspondente a 56 gramas. Ou seja, nessa tríade aqui, nesse nosso exemplo, eu pude estabelecer o seguinte, que um mol de ferro contém 6,02 vezes 10 a 23 moléculas e que ele possui 56 gramas. Então, relacionei mol, constante de Avogadro e massa. Tem uma relação entre essas três. Então, esse mol, ele vai agora, então, não mais utilizar a unidade de massa atômica, aquele U que nós ouvimos falar. Ele vai se relacionar com a unidade em grama. Então, eu vou passar a utilizá-lo associando com o grama, tá bom? Essa vai ser a nossa unidade de medida. Dito isso, eu não vou utilizar majoritariamente nas questões massa molecular. Vocês vão ver a utilização de massa molar. Várias questões no Enem oferecem como informação, como dado para a resolução dessa questão, a massa molar da substância. Então, ele coloca assim: massa molar da glicose. Então, ele vai dar a massa pertencente a um mol de glicose. Então, vamos lá. O que seria essa massa molar? É a massa em gramas de um mol de substância. E esse um mol de substância está associado ao quê? A quantidade em gramas presentes nesse mol. Por isso que ela é expressa através dessa unidade de medida, grama por mol ou grama por mol a menos 1, tá bom? Então, vamos utilizar dos mesmos exemplos anteriores, por exemplo, a água. Antes eu estava trabalhando com uma molécula de água. Agora eu estou trabalhando com um mol.
Então, em um mol de água, eu tenho 2 mols de hidrogênio, 1 mol de oxigênio. Em 2 mols de hidrogênio, eu vou ter o quê? 2 vezes a massa do meu hidrogênio, ou seja, 1 grama. 2 vezes 1, 2. Quando eu faço a multiplicação e a soma, vocês já devem ter reparado que eu vou ter, de certo modo, o quê? O mesmo valor numérico para obter essa massa. Vai ser 18. Só que agora a minha unidade de medida é diferente. Não é apenas 18U, que nós vimos que é uma unidade muito pequena. Ela é 10 a menos 24 gramas, olha só. Ela é muito pequena. Agora eu estou trabalhando com 18 gramas por mol. Quando eu falo de C5H10, eu estou trabalhando com 70 gramas por mol. Então, agora em 1 mol, eu já sei a massa equivalente. Se é 1 mol de água, 18 gramas. Olha só a nossa relação. É através dessa nuance que nós vamos resolver as nossas questões. Tá bem? Vamos lá? Podemos seguir? Então, vamos. Então, vamos fazer um resumão do nosso conhecimento adquirido até aqui? Bom, nós vimos o seguinte, que 1 mol pode se relacionar ao número de Avogadro, ou à constante de Avogadro. Essa constante também pode estar relacionada à massa. E agora, eu gostaria de estabelecer com vocês mais uma relação possível. Essa relação é acerca do volume. Como nós falamos anteriormente, matéria. Tudo que tem massa e ocupa um lugar no espaço, ou seja, ocupa um volume. E aí é importante elucidar o seguinte: sua questão pode trazer o volume associado a duas situações: a CNTP, condição normal de temperatura e pressão. O que seriam essas condições normais de temperatura e pressão? É quando eu trabalho com 0 graus Celsius, a uma temperatura de 0 graus Celsius e a uma pressão de 1 bar. Quando eu tiver essas condições, o volume que 1 mol de qualquer substância vai assumir, ou seja, vai ocupar, é um volume equivalente a 22,4 litros. Então, eu posso estar trabalhando com 1 mol de chocolate, com 1 mol de um molde de Coca-Cola, eu posso trabalhar com qualquer coisa. Eu já sei que eu vou estar associando a um volume de 22,4 litros, tá bom? A segunda é quando eu estou trabalhando com condições naturais. Opa, condições normais ambientais de temperatura e pressão, que seriam quando nós estamos trabalhando com a temperatura de 25 graus Celsius a uma pressão de 1 bar. Aí esse volume vai assumir o valor de 24,5 litros. Tudo bem? Então, mais uma vez, é importante ressaltar que quem vai definir quais são as condições que você vai estar trabalhando vai ser a sua questão. Então, a sua questão, ela vai elucidar o seguinte: o volume de determinada substância na CNTP. Opa, condições normais de temperatura e pressão, 22,4 litros. Na CNATP, 24,5 litros. Atualmente, dependendo do vestibular, no caso, por exemplo, da UERJ, a sua questão, ela já vai te dar, na verdade, a sua prova, o seu cartão de prova, no final, embaixo da sua tabela periódica, ele já vai elucidar para você com que volume você deve trabalhar. Geralmente, você vai visualizar embaixo da tabela periódica o seguinte: 1 mol igual a 24,5 litros ou 22,5 litros. No caso do Enem, você não tenha atualmente o uso da tabela periódica, eles não te fornecem mais essa ferramenta, mas eles colocam na questão os dados necessários para você desenvolvê-la. Ou seja, a massa atômica, você vai ter a massa dos seus elementos. E, nesse caso, ele vai te oferecer também a informação sobre o volume molar. Ou seja, 1 mol, você vai utilizar qual dos dois valores? 22,4 ou 24,5, tá bom?
Então, é importante sim que você saiba a respeito dessas duas possibilidades, dessas duas condições que geralmente aparecem, mas quando nós estamos trabalhando atualmente com os vestibulares daqui do Rio, essas informações elas são fornecidas para você, tá bom? Agora, a relação que deve ser estabelecida, isso faz parte do escopo dessa aula e é importante que nós saibamos qual das relações devem ser utilizadas, tá bom? Então, eu vou colocar aqui um exemplo para que vocês entendam todas as associações possíveis que podem surgir desse conhecimento adquirido, tá bom? Então, vamos lá. Digamos que eu esteja falando de um mol de gás hidrogênio, um mol de H2. Um mol de H2 vai conter, então, 6,02 vezes 10 a 23 moléculas. Então, eu tenho todas essas moléculas aqui em um mol. Essas moléculas, por sua vez, correspondem a uma massa de 2 gramas. Lembra da massa do elemento hidrogênio, que é 1 grama? Já que eu tenho 2 mols de hidrogênio, eu vou ter 2 vezes 1 grama, 2 gramas. Essas 2 gramas vão ocupar um volume de 22,4 litros. Isso porque eu estou trabalhando na CNTP, tá bom? Ok. Agora, as relações numéricas, elas podem permear então esses quatro pontos. Sua questão não vai trabalhar com as quatro informações. Ela geralmente vai te direcionar para duas delas. Eu posso trabalhar, por exemplo, com mol constante de Avogadro, posso trabalhar com mol massa, posso trabalhar com constante volume. Então, isso vai depender da sua questão. E é por isso que agora nós vamos fazer juntos algumas questões para fixar essa teoria, tá bom? Então, vamos lá. Primeira questão. Vocês vão perceber que as questões, elas costumam trazer enunciados longos quando eu estou falando o quê? Dos meus vestibulares. Mas aqui eu peguei, por exemplo, uma questão que trabalha estequiometria e ela tem um enunciado bem direto. Essa questão ela diz o seguinte: em uma amostra de 1,15 gramas de sódio, o número de átomos presentes é. Ou seja, pelo enunciado, eu já consigo interpretar o seguinte. Ele está me dando uma informação em grama, ou seja, ele está trabalhando com massa, e ele está querendo saber acerca do número de átomos. Átomos é uma entidade química, e a entidade nós vimos que está associada à constante. Então, aqui ele vai relacionar massa com constante de Avogadro. Então, o nosso conhecimento adquirido diz o seguinte, que um mol está associado ao número de Avogadro e a uma massa. Ok. Aqui ele está trabalhando com um átomo de sódio. Então, já que ele está trabalhando com um átomo de sódio, eu verifico que um mol de sódio contém seis. Opa, olha só aqui. Nós estávamos trabalhando com uma unidade de constante de Avogadro que estabelecia 6,02 vezes 10 a 23. Vocês também podem visualizar que, dependendo da questão, ela pode, para facilitar as contas, resumir. Ela pode simplificar essa constante. Ao invés de trabalhar aqui com 6,02, ela pode assumir o valor 6. Então, é muito comum que, na maioria das questões que são visualizadas no vestibular, vocês trabalhem com esse valor, 6 vezes 10 é 23, tá bem? Essa constante está associada a uma massa, a massa do meu elemento, que eu posso obter na tabela periódica, que possui 23 gramas. Então, a primeira linha, a primeira relação que vai ser estabelecida são relações que são obtidas através de informações que nós vamos retirar da constante e da tabela periódica. A segunda relação,
Para formar a nossa regra de três, porque eu sei que vocês devem ter pensado assim que eu falei estequiometria, regra de três. Para realizarmos as contas através dessa regra de três, eu preciso ter o quê? Uma segunda relação. Essa segunda relação, essa segunda linha, sempre vai relacionar a informação que a minha questão dá e o que ela quer saber. Então, o que que a minha questão forneceu? Ela forneceu a massa da minha amostra, que é uma massa de 1,15 gramas, e relacionou a quantidade de átomos que eu desejo saber. E aí, a interpretação dessa relação, ela fica da seguinte forma: se eu possuo 6 vezes 10 a 23 átomos em 23 gramas, quantos átomos de sódio estão presentes em 1,15 gramas? E aí, para realizarmos, nós vamos multiplicar cruzado. Quando eu faço isso, eu verifico o seguinte: que em 23 vezes x igual a 6 vezes 10 a 23 vezes 1,15. Vou isolar a minha incógnita. Então, x, passei o 23 dividindo para o outro lado. Por que que eu mantive, vocês devem ter reparado isso, que eu não só coloquei os valores numéricos, mas eu mantive as minhas unidades de medida, para que vocês saibam o que está sendo calculado? Na maioria das vezes, quando nós realizamos uma conta, dificilmente nós colocamos as unidades de medida. E no final, quando somos perguntados sobre o que que é aquela conta, paira aquela dúvida: o que que eu estou fazendo aqui? O que que eu estou calculando? Então, acho sempre válido que vocês coloquem, enquanto estão realizando a conta, a unidade. Porque assim vocês conseguem saber o que aquele cálculo vai te gerar de informação. Aqui no caso, o que que eu percebo? Que a parte de grama pode ser o quê? Eu posso simplificar grama de sódio com grama de sódio e eu vou obter uma unidade, um resultado em relação à quantidade de átomos de sódio, que é justamente o que a minha questão quer. Então, quando eu realizo essa conta, eu percebo que, opa, eu percebo que o valor que eu obtive, 3 vezes 10 a 22, representa o quê? A quantidade de átomos de sódio presente em 1,15 gramas. Ou seja, o gabarito da minha questão vai ser letra D, 3 vezes 10 a 22. Tá bom? Antes de passarmos essa questão, eu gostaria de chamar a atenção de vocês para só mais um ponto. Vocês devem ter reparado que a organização da minha conta, ela permeou o seguinte: quando eu estou trabalhando com átomos de sódio, todas as informações provenientes da constante de Avogadro, eu vou colocar uma embaixo da outra. Quando eu estou falando de massa, eu vou colocar então a informação referente à massa uma embaixo da outra, para que a nossa conta no final dê certo, tá bom? Vamos a mais uma questão, só para garantir, para ganharmos confiança. Então, vamos lá. Peguei uma questão do Enem. Calma, calma, não temam. Vamos interpretar essa questão. Então, vamos lá. O brasileiro consome em média 500 miligramas de cálcio por dia, quando a quantidade recomendada é o dobro. Só nessa primeira oração, nós já tiramos uma informação muito importante. O consumo de cálcio é cerca de 500 miligramas por dia. Só que o recomendado é o dobro disso. Então, qual é o valor recomendado? 2 vezes 500 miligramas. Isso dá o quê? 1.000 gramas, tá bom? 1.000 miligramas. Vamos seguir interpretando a questão para poder tirar dela o que é necessário para a nossa estequiometria. Mas, geralmente, isso é importante de ser ressaltado quando nós estamos falando de conteúdo de cálculo estequiométrico. O contexto vai permear uma situação do nosso dia a dia. Então, sempre vai ter uma associação com farmacologia. E quando eu falo farmacologia, é a questão de medicamentos, a questão de dosagem, então de consumo, tá bom? Então, vamos lá.
Uma alimentação balanceada é a melhor decisão para evitar problemas no futuro, como a osteoporose, uma doença que atinge os ossos. Ela se caracteriza pela diminuição substancial de massa óssea, tornando os ossos frágeis e mais suscetíveis a fraturas. Considerando-se o valor de 6 vezes 10 a 23 mol para a constante de Avogadro e a massa molar do cálcio igual a 40 gramas por mol, qual a quantidade mínima diária de átomos de cálcio a ser ingerida para que uma pessoa supra suas necessidades? Olha só, lembra que eu falei que a questão ela vai elucidar as informações que são necessárias para que você realize a conta? Ele elucidou aqui o valor da constante que você deve trabalhar, não 6,02 mais 6 vezes 10 a 23, e ele falou que a massa molar do cálcio, ou seja, em um mol de cálcio, quantas gramas eu tenho? 40. Então vamos lá. Conhecimento adquirido. A quantidade recomendada de cálcio por dia, ela é o dobro da que é consumida, ou seja, 2 vezes 500 miligramas. Tá bem aqui no início do meu enunciado. Olha só, eu obtenho um resultado a cerca de 1.000 miligramas. Até aqui tudo bem. Só que quando eu trabalho com unidades de medida, vocês já devem ter percebido que muitas das vezes é necessário realizar conversões. Dependendo da unidade que a minha questão pede, a unidade em massa que vai ser trabalhada não necessariamente vai ser em miligramas. Geralmente nós trabalhamos com grama, como está aqui na massa molar, ou quilograma. Então eu coloquei isso daqui para nos ajudarmos. Como é que então nós vamos converter 1.000 miligramas para grama através dessa tabela de conversão? Toda vez que eu saio de miligrama e eu desejo retornar a uma unidade de medida, eu preciso então dividir. Então, se eu quero passar de miligrama para grama, eu tenho de dividir, ó, 10, 100, 1.000. Então, eu vou simplesmente retornar com a vírgula que está bem aqui no final para a esquerda. Quantas vezes, se eu estou aqui trabalhando na dimensão de 10, então eu vou retornar, olha, 1 zero, 2 zeros, 3 zeros. 1, 2, 3. Então, 1.000 miligramas são equivalentes a 1 grama, tá bom? Se eu quisesse fazer o inverso, por exemplo, eu teria que multiplicar por 10 para passar para dg, 10 para passar para centigrama, 10 para passar para miligrama, ou seja, 10 100 mil. Então, para retornarmos de grama para miligrama, eu preciso andar com a vírgula para a direita. Observe então como é que é o movimento dessa vírgula. A minha vírgula está aqui, ó, no final do 1. Se eu vou andar para a direita, eu vou andar uma casa, duas, três casas. É o mesmo que eu estabelecer que 1 grama equivale a 1.000 miligramas. Tá bom? Vamos seguir então com a nossa questão. Dito isso, eu sei então que a quantidade recomendada de cálcio por dia equivale a 1 grama. E aí, conhecimento adquirido. 1 mol de cálcio possui uma constante associada e possui uma massa associada. A primeira linha é a interpretação do quê? Da minha relação numérica. E as informações dessa primeira relação, elas são obtidas aqui, olha. 1 mol de cálcio possui, portanto, 6 vezes 10 a 23, o quê? Átomos de cálcio. E essa quantidade de átomos equivale a uma massa de 40 gramas. Minha questão quer saber o quê? A quantidade mínima diária de átomos de cálcio, ou seja, minha incógnita vai estar bem aqui, ó, embaixo da constante. X átomos de cálcio a ser ingerida para que uma pessoa supra suas necessidades diárias. Ou seja, por dia eu preciso de 1 grama de cálcio. Quantos átomos de cálcio estão presentes em 1 grama? E é essa a nossa pergunta. Como é que eu faço?
Multiplico o cruzado. Quando eu multiplico o cruzado, eu fico com o seguinte: 1 grama vezes 6 vezes 10 a 23 átomos dividido por 40. Quando eu realizo essa conta, eu observo que eu posso cancelar grama com grama e eu vou obter um valor equivalente à quantidade de átomos, cujo total, valor numérico, será 1,5 vezes 10 a 22 átomos de cálcio, tá bom? Meu gabarito, portanto, vai ser letra D. Então, turma, o que eu gostaria de pontuar para a gente finalizar essa nossa primeira parte da aula? Que eu vou ter várias relações. Quais são as relações possíveis? Mol, constante, massa e volume. E quem vai definir qual dessas relações eu vou utilizar vai ser a questão. Na primeira, nós utilizamos o quê? Massa e constante. Aqui nós utilizamos também massa e constante. Mas vocês repararam a diferença de enunciado? Na primeira questão era um enunciado bem enxuto, bem direto. Aqui eu já tenho todo um contexto. Essa é a diferença, por exemplo, da primeira questão, que era de um vestibular de São Paulo, para essa, que é do vestibular aqui do Rio. Então, atenham-se sempre ao contexto. Ele sempre vai dar um contexto para tentar trazer essa situação para o seu dia a dia, um problema que pode aparecer para todos nós, e sempre vai relacionar dessas quatro duas. E aí vai depender da questão, tá bom?